Boa noite a todos, sejam bem-vindos de volta ao nosso espaço de estudo e introdução ao canto gregoriano. As pessoas que estão vindo pela primeira vez, sejam bem-vindas. Hoje que nós vamos começar a conversar um pouquinho sobre o sexto modo gregoriano, fazer uma introdução sobre o tom salmódico, que eu já publiquei, pelo menos a escrita, aí no perfil, depois vocês confiram. Depois dessa aula, vocês já vão ter a capacidade de ler as notas e, quem sabe, aplicar no saltério que vocês têm em casa, no texto do salmo, né? E hoje nós vamos fazer uma conversa novamente com a maestrina, professora e doutora Rita de Cássia Futi Amato. Nós vamos chamar ela agora, a gente vai começar a conversar, e o tempo que sobrar da nossa conversa, nós vamos dar continuidade na nossa abordagem introdutória ao canto gregoriano no sexto modo, né? Então, eu vou chamar a professora para que a gente possa conversar um pouquinho. E, como vocês sabem, a professora maestrina, seja bem-vinda, professora, tudo bem?
Olá, tudo bem, Dom Alexandre? Muito Vamos obrigado ver mais se uma vez. hoje vai dar tudo certo. Vamos ver. Vai dar sim, Espera não um tem problema. minutinho e eu envio. Pode Vamos ficar ver agora. tranquila. Aqui, você está me vendo direitinho? Eu estou vendo, tranquilo. Você está me ouvindo? Tudo certo? Estou te ouvindo, está ótimo. Então, Eu estou qualquer só com os coisa. comentários em cima do meu nome. Espera um É, eu pouquinho. vou desativar aqui. Então, os comentários estão desativados. Qualquer contribuição, pergunta, reclamação ou comentário, por favor, deixem aí no ícone do ponto de interrogação à sua direita aí. Por favor. Ótimo, ótimo. Nós nos Então, organizamos bem. que bom. Eu lembro que da nossa última conversa, se não me engano, nós havíamos comentado a respeito da sua sugestão de dar uma olhada no capítulo 5º do seu livro. Isso procede? Olha, na verdade, vamos lá, Dom Alexandre, eu estive Da parte pensando. do Davenson, eu vejo que você utilizou muitos textos, fez comentário em cima de muitos textos do professor Davenson, Henri Davenson, que foi um historiador francês, humanista, e um grande especialista em patrística, né? Um grande Exatamente isso. patrólogo. E com certeza ele é uma fonte importante para quem vai falar sobre Santo Agostinho. Dom Alexandre, se você me permite, eu tinha dito, é que a gente conversou muito, teve os problemas da internet, e aí ficou muito entrecortado. Eu fiquei pensando que eu gostaria de abordar por alguns minutos a respeito da vida do Agostinho como homem. Antes da Tá, gente perfeito. chegar no De Música, por quê? Porque eu penso que nós estamos vivendo um momento muito complicado, da pandemia, e nós precisamos, entender que um grande filósofo e teólogo como Agostinho, viveu dramaticamente a sua vida. Então, se as pessoas estão com o livro aí, eu gostaria que elas abrissem na 28, na página 28, onde nós vamos ver que ele nasceu em 354, né, em Tagaste. Hoje é no interior da Argélia, né? O nome hoje da cidade é Sukiaras. E lá ele teve condições, era uma província romana, e ele teve condições de vivenciar um centro comercial. Eles vendiam cereais, vinhos, está escrito aí mármores, tâmaras. Então ele nasce num lugar que a família dele, o Patrício e a Mônica, vão conseguir proporcionar a ele condições de estudar, de ter uma formação acadêmica, entre aspas, mas ele teve uma bela formação, porque o pai dele tinha algumas pequenas propriedades. Ele conseguiu patrocinar a formação do Agostinho. Ele tinha um irmão, Navígio, e uma irmã que depois, quando ele monta o mosteiro, quando ele leva os amigos depois de Cacicíaco, ela também vai ter o um mosteiro. Ela também será uma monja agostiniana. Ela é pouco falada, ele só vai fazer alguns comentários sobre
a irmã dele muito, muito de leve quando ele cita nas confissões. Então, uma coisa importante que nós, que eu, como assim, historiadora, depois no meu doutorado eu estudei muito sociologia da educação, nós temos que entender o que o meio que a gente nasce, no qual a gente nasce, o que ele nos traz de bom, o que ele proporciona. Ele nasce numa cidade próspera, ele tem uma família que lhe patrocina uma cultura da época, mas ele terá muitas aflições no caminho, na vida dele. Isso é uma coisa que eu gostaria de resgatar, porque nós estamos muito acostumados a ler filosofia e dicotomizar o que é o filósofo, o que é o ser humano real. E dificilmente a gente faz esse link das aflições da vida de um grande filósofo e teólogo como Agostinho. Aí eu gostaria, se você me permite, que a gente fosse lá para a página 41, porque eu fico pensando sempre que o Agostinho seduz pelas palavras, mas nas palavras dele, nos escritos, a docilidade e a palavra que você gosta tanto, que é delicadeza, não mostram o sofrimento, que ele passou na vida. Na verdade, a gente vai ver o sofrimento quando a gente abre as confissões. E aí até eu separei alguns trechos para a gente conversar. Aqui na página 41, eu destaco, eu escrevo aqui no 1.3, uma viagem pela África do Norte no tempo de Agostinho. Então, ele nasce na Argélia. A Argélia está aqui na África. Eu tenho aqui o mar Mediterrâneo e tenho aqui a Itália. Muito perto, a África era uma província romana. Então, os modos e maneiras de ser eram romanos. Então, eu gostaria aqui de ler aqui um trechinho em que eu digo da África, e eles dizem aqui, agora eu já vou lá para a página 44. Suavemente, Roma havia introduzido na região suas instituições, sua organização, sua língua, sua cultura, suas escolas e suas corporações, seus colégios, seus jogos, sempre evitando interferir nas questões municipais, pelo menos durante o longo tempo em que as cidades não apresentavam dificuldades financeiras. Só que as províncias, que eram ricas, como Tagaste, Cartago, elas financiavam Roma. Roma conseguia tudo. Quer dizer, e como eles tinham um comércio fantástico, o Império Romano recebia trigo. Porque os romanos ensinaram a construir obras hidráulicas na Argélia, na Tunísia. Então, eles tinham os trigais, eles tinham as oliveiras. Todo esse comércio de cereais, de mármores, de tâmaras, tudo isso financiava Roma. Então, ele viveu numa época de muita prosperidade. Essa prosperidade dará essa possibilidade do aperfeiçoamento que ele fez como retórico.
Então, eu acho importante quem está com o livro nas mãos poder vislumbrar que o meio econômico, cultural e o meio familiar proporciona a capacidade geradora de conhecimento que ele tem. Então, isso eu acho que é uma coisa que a gente colocou de uma forma talvez um pouco mais nuances, mas que eu acho importante agora que as pessoas comecem a entender esse Agostinho. E aí eu passo, se você quiser falar, Dom Alexandre, por favor, hein? Eu acho Não, não. importante que você situe Agostinho, né? Eu tenho a tendência de já, como muitos de nós, de falarmos de Agostinho assim, como Santo Agostinho, né? Então a gente já vai para o final da vida dele, né? Com toda aquela produção e com uma alma renovada, né, por assim dizer. E a gente esquece realmente dessas raízes, né? Importante que a gente entre em contato com essas raízes históricas do ser humano, do homem Agostinho, né? Exatamente, Importante. é essa perspectiva. E aí eu passo, passo não, eu adentro as aflições do Agostinho. Você imagine um rapaz em Tagaste, aos 18 anos, ele é pai do Adeodato. Então, olha aqui nas confissões. Então, deixa eu achar aqui nas confissões. Quando ele vai comentar. Eu tinha deixado separadinho. Que ele fala que ele viveu. Está aqui. Então, nas confissões, para quem tem o livro, eu estou falando do livro quarto. Tá? Ele vai falar. Primeiro, ele comenta o seguinte, que ele passou um período de 9 anos, durante o período de 9 anos, desde os 19 até os 28 anos, eu estava cercado de muitas paixões. Era seduzido e seduzia. Era enganado e enganava. As claras com a ciência a que chamam liberais e as ocultas sob o nome falso da religião. Então ele passa um período de 9 anos, olha, 19 anos, o filho dele já tinha nascido, e aí ele fala nas confissões: por esses anos tinha em minha companhia uma mulher que não havia sido reconhecida em matrimônio, o que se chama legítima, e que fora procurada por um inquieto ardor, falho de prudência. Então, ele tem esse tipo de conduta. Ele perdeu o pai dele aos 16 anos. Você imagine um rapaz na África, perde o pai aos 16, aos 18 tem um filho, e passa 9 anos de um período conturbado da vida que ele não sabe o que ele faz. E ele vai perder, se você fizer as contas aqui, ele perde o filho dele com 18 anos. Em 372. Aí nós, no século XXI, achamos que as aflições não existiam,
que as aflições estamos passando nós, trancados dentro de casa, quem pode, é óbvio, por causa da pandemia. Então, você imagine a trajetória de um rapaz estudioso, ele gostava muito de latim, ele fala nas confissões, ele não gostava de grego, mas era um ávido leitor, trabalha de retórico, mas ele vai ficando um período de muita desilusão. Então, um período em que ele não escreve tanto, ele começa a escrever quando ele vai para Cassicíaco, que ele leva alguns amigos, ele leva a Mônica, o irmão dele, o filho, quando ele se converte. Então, tudo isso que eu estou falando é antes da conversão, uma vida normal. Mas o que eu acho assim de extrema importância e que deveria valer para nós como inspiração é que ele aproveitou todos os momentos dele para estudar. Ele foi fazendo a formação dele, ele foi trabalhando. Ele foi tentando, ele foi buscando. E num certo momento ele vai dizer que quando ele defendia as pessoas, porque ele tinha uma oratória maravilhosa, ele podia defender o mal. Ele colocava argumentos e ele deixava uma pessoa que tinha feito alguma coisa, alguma maldade, impune. E que isso o afligia demais. Então, eu fiquei. Nós, na verdade, nós só marcamos de ontem para hoje, né? Porque nós não pudemos conversar antes, né? Nós estamos no ven nos vendo uma vez por mês, né, Dona Alexandre? Poderíamos nos ver mais, né? É. Então, eu Vamos fiquei nos pensando. organizar. Eu fiquei pensando se isso não nos inspira. Nós temos os textos maravilhosos que nós podemos ver, mas nós temos que entender a dor do humano, a dor do humano Agostinho, que não existe, que comete erros ao longo da sua vida e que se desculpa constantemente, que é uma coisa que a sociedade moderna retirou de nós. Nós cometemos os erros e nós mal nos desculpamos das pessoas, independente da gravidade. Nós achamos que estamos corretos. E o Agostinho insiste, quer dizer, quando você faz uma declaração, como ele faz nas confissões, onde ele conta as suas aflições, os seus erros, e a sua busca por Deus, e as suas escolhas. Porque no final das contas, ele escolhe se separar da mulher dele, ele escolhe levar o filho, a gente não sabe se em Cassicíaco a mulher dele esteve lá com ele, porque nos escritos que nos chegaram, nós não temos esses relatos. E nem ele faz comentário. Quando ele diz, quando ele vai para lá, ele conta, ele fala de outras pessoas. Então, eu acho interessante, gostaria que quem. Todos nós que estamos sempre participando com você, que a gente tivesse essa luz de que nós erramos, que nós estamos lutando muito diante de todas as dificuldades, mas isso é a humanidade.
Nós estamos buscando acertar, né? É. E nesse processo, é claro que nós podemos errar também, né? E nós encontramos na vida de Agostinho, propriamente, principalmente nessa fase, né? Que nós vamos entrar em contato, principalmente nesses textos que ele mesmo nos deixou, nos legou, né? Aliás, é um legado, né? As Confissões é um livro que precisa ser lido, né? Embora seja um pouquinho difícil, né? Às vezes por causa do assunto, etc., mas é importante que a gente entre em contato com essa literatura, né? E interessante, eu não sei se você já ouviu falar, eu mesmo só ouvi falar, mas tem um livro também interessante de um professor, eu acho que é norueguês, se não me engano, e que escreveu um romance, assim, não é tão recente, né? Deve ter uns 10 anos mais ou menos, um romance sobre Agostinho, mas na perspectiva da mulher que foi dispensada, por assim dizer, porque parece que tem um drama, né, de que a gente não sabe, parece uma especulação em volta dessa questão, não sei até que ponto, né, a mãe de Agostinho teve algum dedo nessa história, no sentido de sugerir que ele se livrasse dessa mulher, assim, enfim. Mas é um romance muito interessante em que é escrito, é descrito a partir da perspectiva da mulher, né? E o autor, se não me engano, é Jostein Gaarder, alguma coisa assim. Depois seria. Eu já li o Ah, livro há então. muitos anos. Eu tenho, olha, Isso. foi bom você ter falado. Eu tenho, acho que o livro aqui em casa. Eu vou Ah, até então. voltar. Foi muito interessante. As pessoas podem procurar e na próxima vez que a gente se encontrar ou na próxima aula sua, eu vou postar qual é o nome. Eu me lembro Isso. disso. Bom, Muito pelo interessante. fato de ser norueguês, acho eu não saberia nem soletrar aqui o nome do Na professor para verdade, digitar aqui para é, vocês, enfim. Dom Alexandre, ele é o autor do Mundo de Sofia. Exatamente, é um outro livro muito interessante que É. apresenta, que traz a história da filosofia, né, para assim de um modo um pouco mais informal, né? E tem É. inclusive nesse livro, eu acho muito importante esse livro, porque tem um jeito de colocar historicamente a regra de São Bento. Ele menciona a vida monástica, a vida beneditina, assim, num parágrafo, mostrando que a lacuna que a Academia de Platão, que foi fechada, deixou, essa lacuna foi preenchida pelos monges beneditinos. Então, o jeito que ele escreve nesse parágrafo é muito elegante e muito ilustrativo, né? Assim, nunca vi uma descrição dessa maneira. Claro que eu fiquei feliz de ler esse parágrafo, né? Mas, enfim, Ótimo. é muito Eu vou interessante procurar, eu o vou autor. procurar os dois livros e vou achar a título Muito bom. de ilustração. Aí é muito legal. Exatamente. Agora, eu queria que todos nós, né, quem está com o livro aí nas mãos, entendesse agora o gosto dele. Nós falamos então da situação histórica, econômica, da situação existencial dele. E aí, na página 45,
tem uma citação que eu tirei aqui exatamente do livro, do quarto livro das Confissões, que ele vai falar o seguinte: quando ele sai de Tagaste e ele vai para Cartago, Cartago é ali pertinho na Tunísia. Então, eu sugiro que quem está com o livro nas mãos abra um atlas escolar, só para vocês imaginarem a Argélia aqui na África, a Tunísia pequenininha, aqui nós temos o mar Mediterrâneo e aqui nós temos a botinha da Itália. Então, tudo muito perto. E como eles tinham os navios, então a veiculação dos modos de vida e a parte econômica era muito movimentada. Então, eu vou ler aqui na página 45. Vim para Cartago. De todos os lados fervia a sertã de criminosos amores. Ainda não amava e já gostava de amar. Gostando de amar, procurava um objeto para esse amor. Odiava a minha vida estável e o caminho isento de riscos, porque sentia dentro de mim uma fome de alimento interior, de vós, ó meu Deus. Arrebatavam-me os espetáculos teatrais, cheios de imagens das minhas misérias e de alimento próprio para o fogo das minhas paixões. Então, a busca interior, a busca extremada do Agostinho, essa movimentação é esse desespero de viver intensamente vai se refletir na complexidade do pensamento de Agostinho, porque ele é muito difícil de entender, ele é muito complexo, ele vai, volta e ele não volta para o mesmo lugar. Então, é um pensamento que você tem que ter uma percepção e uma leitura de vários componentes para você entender um pouquinho do Agostinho. Por isso que eu achei que seria muito importante a gente captar, meditar, refletir sobre essa pessoa. Porque o prazer que nós vamos ter estético ao ler todos os trabalhos dele, ou até o próprio de música, tem que ser cercada dessa visão do mundo dele, e do mundo exterior, e do mundo interior. O que o fazia ser tão agitado, tão aflito, tão desesperado na busca de Deus. E as confissões, ele conta, ele narra um fato e ele já pede ajuda de Deus. Ele narra um fato e ele já solicita que Deus o acolha, que Deus o ilumine. Então, é muito importante. Eu achei interessante, logo depois do trecho que você citou no livro aí, na página 45, a definição que você deixou aqui do contexto, né? Se você me permite ler um pedacinho e dar ênfase aqui Por no seu favor, por texto. favor. E o texto é seu. Agostinho era um filho dessa África. Um verdadeiro cadinho de raças, onde se misturavam fenícios, gregos, romanos, líbios, getúlidas, mouros,
númidas e berberes, que produziu seres violentos e ternos, de paixões descontroladas e fervores exagerados. Foi desta terra que lhe veio o temperamento ardente, impulsivo e às vezes levado aos extremos. Eu acho isso muito importante porque dá uma ilustração forte. Nós estamos falando de algo, de alguém e de um contexto, né, muito distante cronologicamente, mas ao mesmo tempo ainda somos nós, né? Ainda é. Principalmente para nós que estamos aqui em São Paulo, né? Eu estou aqui no mosteiro que está no coração de São Paulo, né? Então, quem que poderia imaginar, né, que seria possível viver uma vida de espiritualidade, né, num lugar que é tão confuso, né? É tão cheio dessa riqueza, né? Isso daqui é uma megalópole, como é que se diz? Qual que é a palavra que a gente usa? Cosmopolita, Metrópole, não sei, é mais do que isso. né? É uma cidade cosmopolita, por assim dizer. Então, Exato. e tudo isso. Eu também já ouvi comentários de pessoas que vêm na nossa igreja, né? Tem até, aliás, até uma questão polêmica, até hoje, mas desde sempre, né? Os beneditinos na Idade Média foram criticados por outros monges que queriam, levar a regra de São Bento um pouco mais a sério e criticavam o luxo dos beneditinos, das igrejas beneditinas, né? A gente entra numa igreja beneditina e é luxuosa, né? Tem os murais, né? E os vitrais, né? E todo aquele incenso nas liturgias com canto gregoriano, todo sofisticar, aquela sofisticação, etc. e tal. E, inclusive, aconteceu um movimento na Idade Média que justamente propunha uma nova interpretação, uma interpretação talvez mais adequada da regra de São Bento, através da humildade, da simplicidade. Hoje a gente não está ouvindo falar em minimalismo, né? Então, e tudo isso são questões que reverberam na nossa vida espiritual, né? E do ponto de vista musical também, né? A gente pode Com dizer certeza. que são questões que são nossas hoje. Enfim, nós não estamos falando só de Agostinho de 1.500 anos atrás ou mais, né? Nós estamos falando de Não. nós hoje, que estamos passando por esse período tão complicado, né? Enfim. E aí, quando você leu isso e lembrou de São Paulo, que nós temos também esse cadinho de raças, esse jeito tão diferente, os modos de vida das pessoas, eu acho que uma das coisas boas, se é que a gente pode dizer, o confinamento vai nos trazer a oportunidade dessa reflexão de quem somos nós. E como é que nós podemos nos conhecer? E quem são os autores, os escritores que podem nos ajudar a aguentar, entre aspas, a suportar esse momento que nós estamos passando? Por quê? Porque essa sociedade que a gente vive, uma sociedade de liberalismo econômico, de muita internet,
de muita informação, não deixou com que a gente fez, eu acho. Não só não deixou, mas fez com que a gente se distanciasse de algumas coisas importantes de entendimento para nós como seres humanos. Então, quando eu vejo um rapaz há 1.600 anos atrás, sofrendo o que sofreu, 16 anos perde um pai, aos 18 anos tem um filho com uma mulher que não vai, não virá a ser a sua esposa. Tem uma mãe dominante, provavelmente Mônica devia ser uma mãezona que queria definir o futuro do filho e que provavelmente sonhava, como Patrício, o pai dele, sonhava que ele fosse um grande literato, um grande que ocupasse um cargo público em Roma ou em Milão. Estava, Mônica era católica, mas ela devia ter uma concepção de vida para o seu filho como qualquer mãe. Vai casar, vai arrumar um bom trabalho, como desde quando a humanidade? A humanidade é isso. Você vai constituir uma família e ter dinheiro para subsidiar sua esposa e seus filhos. Então, você imagina o nível de conflito que ele tem, e aí essa procura que ele constantemente declara, porque é muito diferente, Dom Alexandre. É muito difícil a gente conversar com as pessoas e falar: eu estou desesperado, eu não consigo achar Deus, eu não sei o que pensar nesses 14 meses que surgiu a pandemia. Como é que eu posso me sentir melhor? Como é que eu posso ajudar as pessoas? Por que que esse mal chegou até nós? Então, a questão do mal da pandemia e da visão do mal, nós vamos ver que Agostinho encontra uma saída fantástica, onde ele vai dizer que tudo que provém de Deus é bom. E o mal que nós conhecemos é a ausência do bem, é a ausência de Deus. E não é mais aquela dicotomia que existia entre os maniqueístas. Eu tenho aqui um demônio e eu tenho aqui um Deus. Eu tenho um anjo caído. Então, essa ideia da ausência de Deus, da ausência do bem para o mal, também é uma reflexão que nós vamos ter que fazer nesse período. E que é uma reflexão importante. E a outra reflexão importante, eu queria que as pessoas, quem está aí com o livro, vá lá, vamos lá dar um passeiozinho. É bom que eu estou pulando, nós já estamos na página 64, tá? É só para a gente entender o seguinte: nós acostumamos com os dois extremos. Então, aqui, eu tenho nesse capítulo o cristianismo e o paganismo. Ah, você é pagão, você não é humano. Você é cristão, então você é um bom sujeito. Não sei. Não é assim tão simples, né? É muito complexo a gente entender. Fala, Dom Alexandre, quer falar alguma coisa? Não, eu estou tentando achar aqui o meu livro que saiu de. Estou acompanhando pelo telefone, achando que é Ah, mais tá. prático e ele saiu aqui de. Então Então eu eu tô vou lá pedir na. para você enrolar mais um pouquinho aí enquanto eu acho aqui. Não, eu não vou enrolar. Olha, eu vou dizer aqui, ó. Para quem
para todos nós que estamos aí, com, que somos seus alunos, olha aqui. Apesar, já logo na 64, apesar dos frutos oriundos de sobrevivências pagãs, como citados espetáculos, eu antes estava falando desses espetáculos, né? Em nenhuma outra parte, pelo menos no Ocidente, o cristianismo se mostrou tão difundido e tão estruturado como na África. A progressão cristã acentuou-se no século XIV e, sobretudo, no século IV, desculpa, e, sobretudo, no século V. A presença de bispos, até nas aldeias e no campo, contribuiu em muito para essa conversão em massa. Então, seguindo, o prestígio de Agostinho, quer dizer, depois que ele passa e ele vai para Cassicíaco, eu estou falando já de um outro momento que nós vamos comentar e falar sobre o Ambrósio, atingiu os meios mais arredios, patrícios e intelectuais. Quando ele foi bispo em Hipona, em um sermão pronunciado em Hipona no ano 400, Agostinho afirma que naquela cidade, embora houvesse numerosas casas sem pagãos, não havia uma só casa sem cristãos. Isso, nós estamos falando já 400. Ele já escreveu o De Musica. Quer dizer, o que ele conquista com os argumentos dele, com a fundamentação dele, com o dom de oratória dele, com a retórica, é exatamente isso que é narrado. Não existia uma casa sem cristão. Quer dizer, é a luta de um homem que, apesar de toda essa história aflitiva como humano, ele consegue buscar, ele consegue trabalhar. Aí a gente lembra do São Bento, que é para você rezar e para você trabalhar. Você tem que produzir. Você tem que produzir. Você não pode ficar sentando, rezando o tempo todo, meditando. Você tem que ter esse equilíbrio na sua vida, essa busca incessante para o equilíbrio da sua vida. Olha, outra coisa aqui que ele vai falar. Aí eu já estou na 65. No século V, tanto as classes dominantes como a intelectualidade haviam se convertido em grande parte para o cristianismo. Então, até a intelectualidade pagã da África também se esforçava para ter boas relações. Então, você vê que essa formação que ele tem lhe permite, quer dizer, lhe permitiu circular pelos meios. Ele conseguiu adentrar, ter diálogo com os pagãos, com os maniqueus, com os donatistas. Ele escreve, ele faz uma produção voltada a reflexões sobre os pontos que ele não concorda. Então, ele vai criando um consenso, ele vai trabalhando para isso. Ele morre, acho que aos 75 anos. Então, veja o percurso que ele tem, que vida longa que ele tem e que produção que ele nos deixou. Diga, quer perguntar alguma coisa? Alguém perguntou alguma coisa, Dom Alexandre?
Tem uma pergunta aqui, da Maria Otaneide. Quantos livros tem as Confissões? Ah, então, Acho. deixa eu lhe... Tá. Eu vou lhe explicar o seguinte. Olha, eu estou com as confissões aqui. Os livros eram chamados, seriam os nossos capítulos de hoje. Então, neste período, você tem os diários, todos os escritos, você tem. Primeira parte, e tem cada livro que seriam os nossos capítulos e subcapítulos. Então, as confissões, você tem na primeira parte, livro 1, livro 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nove livros na primeira parte. Na segunda parte, aí ele vai, livro 10, 11, 12 e 13. E acaba. Tá aqui, ó. As Confissões. É este volume aqui. Isso aqui, gente, vocês podem comprar. Se não conseguir fazer o download, eu não sei se está disponível. Se vocês encomendam em qualquer banca, vocês compram em qualquer sebo, vocês podem entrar. Por 20, R$ 25, vocês conseguem. Essa minha edição é dos é quando se vendia em banca, era a coleção Os Pensadores. A única coisa que seria interessante, vocês encontram isso em sebo, tá? Eu acho que até essa capa dura é muito fácil. A única coisa que eu dou a sugestão é que vocês tomem cuidado com a tradução. Então, essa tradução, por exemplo, que eu tenho é do Oliveira Santos e Ambrósio de Pina. É uma belíssima tradução. Então, é uma tradução confiável. Eu posso escrever depois aí, mas é um livro que você deve ler com a maior calma, um pouquinho por dia, porque ele era um profundo conhecedor das escrituras. Então ele cita muito, mas essa edição é muito boa porque tem muita nota de rodapé explicativa. Então vale a pena. Então o livro seria capítulo e depois tem todos os subcapítulos, tá? Por exemplo, o primeiro livro, o primeiro capítulo, ele tem 20 divisões. Todos são textos pequenininhos, tá? Acho que eu consegui responder. Com certeza. Tem uma outra pergunta aqui da Irene. Poderia falar sobre as influências de Platão e Plotino nas obras de Agostinho? Nossa, isso vai dar pano para manga. Acho que hoje, aqui nessa primeira sessão, não vai dar para fazer isso, porque eu acho que o nosso tempo está terminando, né? A Então gente vai eu ter que penso. encerrar. Mas nós vamos fazer isso o tempo todo, na realidade, que a gente estiver conversando, porque nós vamos ver, apesar do Agostinho fazer parte daquela tradição teológica latina, né? De teologia dos padres latinos, né? Agostinho é o expoente aí, né? Principal. O pensamento, ele é grego, né? A É teologia, grego, grego, então, grego. é assim, onde se encontram, a gente vê bem em Agostinho, bem delineado isso, o encontro da cultura helenística com a cultura hebraica, né? A gente vê isso de uma maneira. E com esse encontro, a gente vê a beleza da cultura latina. Né? Que quem Exatamente. o modo de expressão é latino, de expressão desse encontro de culturas que deu o cristianismo.
Então, isso é realmente fascinante. É claro que não dá para falar sobre isso pouco, mas a gente está começando a conversar, né? Para nós, isso do ponto de vista musical, é importante ver que nós vamos ver até o modo de como que a gente vai olhar para as nossas composições, né? Seguindo o mesmo, esse mesmo espírito. Esse encontro de culturas é realmente fabuloso. Fabuloso. Se você quiser, a gente marca para o nosso próximo encontro. A gente começa com Platão, Plotino e já vamos para Santo Ambrósio. Muito bem, muito Eu bem. fico pensando, Dom Alexandre, o seguinte: o da Venson, nós vamos ter que fazer uma sessão que 1 hora acho que vai ser pouco. Nós vamos ter que marcar para abril, porque a concepção de música em Agostinho vai ser interessante a gente falar Platão, Plotino, Ambrósio, e aí nós entramos no de música. Aí nós podemos falar da concepção que ele tinha de música. Nós temos muita conversa, na verdade, mas vamos combinar assim, ó. Vamos fazer o seguinte. Agora a gente encerra a sessão. Dom Alexandre dá aula do sexto modo, porque semana passada nós não tivemos aula, não é? Aí nós marcamos daqui 2, 3 semanas e conversamos mais 1 horinha sobre o Platão e o Plotino. E aí já vamos seguindo aos poucos. Mas, gente, seria muito legal se vocês relessem esses trechinhos que a gente comentou e fizesse alguma pergunta. Agora eu tenho Instagram porque eu estou perseguindo Dom Alexandre desde agosto. Eu não tinha Instagram. Então, se quiserem me mandar o meu e-mail, fuciamato@gmail.com, mandem suas indagações, a gente vai trocando ideias e vamos aprimorando o que vocês têm desejo, porque eu não sei nada. Quanto mais eu estudo, menos eu sei, menos eu sei. E aí, Dom Alexandre, só para encerrar, só para pôr uma cerejinha no nosso bolinho de hoje, hoje eu estava lendo, é uma coisa fantástica esse homem, eu sou apaixonada por Agostinho. Não tem jeito, meu coração. Eu sou uma agostiniana, não tem. Olha o que ele faz na conclusão da obra, no De Musica. Depois eu vou te passar, Dom Alexandre, que eu quero que você leia em latim para nós isso. Eu tenho o latim, mas como eu não sou uma latinista, eu não vou cometer erros. Então eu vou fazer a tradução. O discípulo, ele, o mestre e o discípulo, o diálogo de música. O mestre encerra, quase lá no finalzinho do tratado, ele fala: tratei contigo o que pude e como pude. Eu, tão pequeno, assuntos tão grandes. Não dá para dizer mais nada. Obrigadíssimo, Dom Alexandre, é um prazer. Muito obrigado pela caridade, generosidade de conversar com a gente Eu é que aqui agradeço. mais um E um pouquinho. beijo no coração de todo mundo que está assistindo a gente. É um prazer podermos estar juntos. Beijo, Muito gente. Saúde. Saúde. obrigado a todos, né, pela presença, que Deus abençoe. Nós vamos encerrar agora e daqui a uns 10 minutos a gente entra de novo para conversarmos mais um pouquinho. Então, até daqui a pouco ou até a semana que vem, se Deus quiser. Muito obrigado pela participação.